Aqui ó, tô aqui, eu sei que você até me desculpe, que eu tô até descontrolado, que eu estar tá, tá com a minha pressão alterada, que eu acabei de ver que aquele salafrado, daquele vigarista, daquele tal de Varisto Costa, tá falando que eu sou avô dele, que eu tenho 103 anos, que eu era uma pessoa absolutamente inútil, e que agora que eu se esmeio de fazer uma coisa, você dobra a sua língua, seu safado sem vergonha. Você dobra a sua língua, que você não conhece a minha história, eu sou um mundo trabalhador. Eu agora tô até aposentado, mas eu sou um homem trabalhador. A vida inteira eu fui trabalhador. Você que é um safado sem vergonha, que vive aí de férias e agora esparramando esse coronavírus pelo mundo afora. Você não senta esse rabo no sofá e fica quieto. Tá todo mundo em quarentena. E você está aí sentado, voívo, sentado se esbondando no, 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 no avião e voando para lá e para cá. Você senta que você também é idoso. Você não tem idade mais para ficar se expondo no perigo, não, seu safado sem vergonha. Senta se bundando,